Pessoal, hoje perfeito pra gente fazer mais um teste com o tourinho. Mais cedo tava um barulho muito alto na casa do vizinho do fundo por causa do compactador de terra. E agora à noite tá tendo farra aqui do lado. Ó o barulho. Ih, Zeazão, vamos dançar um pagode, nego? Zeazão tá aqui, safadão. E o seguinte, o tourinho tá ali no fundo. Só de boa, né? Zeazão tá doidinho pra ir pra lá, você não vai não, viu, nego? Zeazão tá aqui, ó. Tá querendo ir lá pro fundo, mas não pode ir porque o tourinho tá lá. Então o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar indo lá no fundo agora com um barulho de música, por quê? Deixa eu ter vir pra cá, senão vai dar direitos autorais. Deixa eu falar com vocês aqui. O que acontece? Tourinho, ele não gosta de barulho, né? A gente estava até pensando que talvez ele estava com algum problema auditivo, certo? Mas hoje, mais cedo, se ele tivesse com algum problema auditivo, ele iria ter o mesmo comportamento que ele teve lá embaixo na casa do pessoal, que ele mordeu. Mas ele ficou tranquilo, ou seja, não é nenhum problema auditivo. É que realmente incomodou o barulho lá e a movimentação atraiu a atenção dele. E o comportamento dele foi aquele de partir para cima. Lá na frente do canil, a gente estava limpando lá e ele também partiu para cima. E outra coisa, muito interessante, daqui a pouquinho eu vou estar falando com vocês a respeito dele, mas antes, bora aproveitar que o som tá rolando e a gente vai lá no fundo, vamos dar uma caminhada lá no fundo com o som alto que tá rolando ali, deixar o áudio real, né? Vou pegar, bora pra ali. Não sei se o celular vai estar pegando direito em relação ao barulho, né? Mas eu acho que vai dar pra escutar um pouco aí. Olha só ele ali, ó. Olha aí o tourinho. Escutou minha voz, já veio correndo. Vamos ver como que ele tá aqui. Porque ele já tá aí bastante tempo. Olha o barulho, ó. Então tem gente falando alto, cantando. Então eu vou estar entrando aqui pra gente ver a reação dele. Beleza? Tourinho, tá de boa? É, pelo visto eu acho que tá de boa. Vamos entrar? Ó, ele tá subindo em mim aqui, certo? Vou pegar a coleira dele e puxar ele pra lá, ok? Por quê? Porque eu tenho que observar muito isso que ele tá fazendo aqui, ó. Certo? Ele pulou e abaixou a cabeça. O olho dele, tem que observar também se tá todo preto. O olho dele não tá todo preto. Ou seja, ele não tá focado, certo? Então, bora andar aqui devagarzinho. Ele tá de boa, vou ignorar ele. Aqui, ó, note que ele tá bem mais alto. Bem tranquilo, bem de boa. Opa! Assusta eu não, Zia. Eu achei que ele ia me morder, viu? Achei que o tourinho ia me morder. E por incrível que pareça, ele não quis morder. Era pra ele ter ficado agitado. Por quê? O pessoal aqui do lado, ó, diga que valeu. Então tá rolando, né, um som e o pessoal tá conversando, tá cantando. O pau tá caindo na folha. E olha lá o comportamento do cachorro. Corro pra trás. Aí. Ó, tô fazendo uma dancinha aqui também, ó. Ó. E aí, Zia? Uhul! Zia também tá fazendo uma dancinha lá, ó, balançando a raba. Uhul! Olha a cara dele. Tranquilo, suavão. Suavão. Parabéns, nego. Parabéns, bebê. Muito bem. Muito bem. Vem. Aí. Gente, isso aqui pra mim, tem gente que acha que isso aqui é uma coisa simples. Uma coisa, ah não, ele tá de boa. É porque vocês não sabem como que esse cachorro fica na hora que tem uma certa movimentação, né? Só quem acompanha sabe. Eu tô usando floral, né, nele. Que pode estar encontrando aqui em Francisco Sá, na drogaria União. Tô usando o aparelho aqui, às vezes garra um pouquinho pra mim conversar. E o seguinte, também coloquei próximo aqui ao Zia, né? Então deu pra ver que surgiu sim efeito. Teve mesmo uma moça que até falou assim, nossa, que judiação, fica humilhando o cachorro. Não é humilhar o cachorro. Isso aqui é uma correção natural, entendeu? O tourinho ficou na dele. Tá meio embaçado aqui, vou tentar limpar um pouco. Deixa eu ver se melhora. É, melhorou um pouco.
Então, tipo assim, é uma coisa muito delicada, né? Porque o tourinho, como eu já disse, ele não gosta de barulho e movimentação. E hoje foi um dia perfeito. Aqui do lado tava bastante barulho, a gente aproveitou o barulho para estar testando ele. E hoje, agora à noite, testando ele mais uma vez, com a festa ali do lado, com o som alto, com o pessoal conversando muito. E ele não tá latindo, ele não tá agitado. Ele tá de boa, ele tá tranquilo. Olha o que acabou de descer do muro, gente. Já era. Ixi, daqui a pouquinho tem gente que vai ter que fazer regressão. Desculpa aí, gente, ter mostrado a barata. O tourinho já foi lá dar uma cheirada na barata. E agora eu vou estar fazendo o seguinte. Deixa eu ver se a minha bateria dá pra ligar o flash. Deu pra ligar. Eu vou estar descendo aqui, ó, no escuro, pra gente ver a reação do tourinho, se ele vai junto e como vai ser a reação dele. Vamos ver. Esse tourinho vai vir. O tourinho tá vindo de boa. Vou andar com ele aqui no escuro. Aí, ó, tá rolando o som ali do lado. Vamos ver. Olha ele vindo aí, ó. Tá faltando amor na minha. O povo tava em barulho. Ó, ficou meio alerta aqui agora. Nós estamos aqui no escuro. Tomar cuidado com ele aqui. Então é o seguinte, gente. Vou falar com vocês uma coisa muito importante. Eu faço esse procedimento porque eu tenho que testar o cachorro em várias situações, entendeu? Tenho que testar durante várias situações. Porque não adianta, por exemplo, a gente mostrar o cachorro só de boa, o cachorro só tranquilo e simplesmente colocar para adoção, né? Não, fala, não, o cachorro tá de boa e o cachorro tá comendo na mão, o cachorro é bem tranquilo, a pessoa pega no cachorro, beleza, aí a pessoa pega e leva para casa, depois vai e traz de volta, porque com certeza vai morder alguém, entendeu? Então por isso que a gente mostra tudo, praticamente um passo a passo, o que pode e não pode fazer, tá bom? Muita gente não faz isso, simplesmente mostra como que é o cachorro e coloca para adoção, né? Aí se morder a pessoa fala, não, você que não soube criar direito, aqui em casa nunca mordeu. Você mesmo viu, você pegou no cachorro, o cachorro tava manso, não fez nada, foi alguma coisa que aconteceu lá que fez o cachorro morder, então joga a culpa pra pessoa, entendeu? Tourinho, vem, vem Tourinho, vamos sair desse breu aqui, que aqui tá meio estranho. Vem, vem, bora. Isso. Ai, ai. Então é isso. Mostrando vocês aqui um pouquinho do tourinho. Agora à noite. Mesmo com o pessoal falando alto. Som alto. Tem a presença ali do ilustre Zia, né? Que tá ajudando muito também aí. Acho que esse Zia daqui a pouquinho já vai estar beba e ressaca, né? Com essas músicas aí, mas tudo bem. O tourinho não beira aí não, moço. Você é doido? Não, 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 volta. Não beira aí não, moço. Você é doido a altura desse trem. Vem pra cá, menino. Você é doido? Vem, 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 vem. Fica aí. Deixa eu fechar aqui que você beirando esse trem aqui não dá certo. Suas perninhas curtas, moço. Não pode ir ali não. A carinha dele. Vem, Torinho. Aí, gente, bem de boa mesmo. Gostei muito. Tá surgindo efeito, viu? Tá surgindo efeito. Porque antes era só ele ver muito barulho, ele ia ficar muito agitado. Aí, eu tô andando com ele aqui, ele não tá avançando em mim. Por tá até tocando boi ali do lado. Bom demais, bom demais. Muito bem, nego. Vem cá. Boa. Agora vamos ver o comportamento dele aqui fora. Quero que ele venha pra cá, pra gente ver. Tourinho,
Torinho, vem. Aqui. Vem. Dá uma andadinha pra essas bandas aqui pra gente ver a reação sua. Vem. Ó, o Escobar ali tá mexendo com ele. Escobar latiu. Ele encarou, mas não foi. Muito bem, Torinho. Boa. É isso mesmo. Vem. Isso, garoto. Escobar ainda tá mexendo com ele. E ele não foi. Boa. Isso. Vem. Vem. Vamos ver. Aqui. Boa. Coloquei para comer aqui perto. Magno tá ali deitado. Yuxinha tá ali na caminha, deitada também. Ó. Dá nem pra ver direito. O Torinho tá aqui só observando. Vamos. Boa. Maravilha. Torinho, vem. Aqui. Vem. Olha só que ele não quis passar aqui. Ele tá de passar por lá, ó. Maravilha. Muito bom. Aqui, ó. Merece até um brinde. Aí. Muito bem. Parabéns. Então, gente, é isso daí. Torinho tá ali, de boa. Sem ir caçar confusão com os cachorros. Tá aí super tranquilo. Graças a Deus. Não foi nos cães. Mesmo na hora que o Escobar ali ficou latindo e pulando, né? Ficou bem tranquilo. Lá no fundo, deu uma rodada lá. Ficou super de boa também. Olha aí. Bem tranquilo. Sem problema algum. Mesmo que do lado aí bastante barulho. E foi até bom, né? Pra estar testando o comportamento dele. E se saiu muito bem. Gostei muito mesmo. Né, nego? Esse, gente. Esse. Ah, cara. Ó, nhenhen. Esse. Gente, é isso daí. Mete um like. Ó. O carro fez um barulhão ali fora. Vamos ver o comportamento dele. Só escutou um pouquinho e ficou de boa. Excelente. Gente, mete um like nesse vídeo. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.